Membros da Sociedade Anônima de Futebol do ACP apresentaram na manhã desta segunda-feira o novo projeto de implementação de trabalho para a temporada de 2024. A reunião aconteceu no auditório da Associação Comercial Empresarial de Paranavaí e reuniu autoridades locais e integrantes do clube. De acordo com os integrantes da empresa que irá administrar o clube, até agora já foram investidos aproximadamente R$ 900 mil no futebol e cerca de R$ 200 mil na infraestrutura do estádio Dr. Valdemiro Wagner, que segue sendo a casa do Vermelhinho nesta temporada. Um investimento total de mais de R$ 1 milhão. De acordo com a empresa, para esta temporada o Vermelhinho contará com algumas novidades, entre elas o investimento na categoria de base e a captação de novos atletas para disputarem a Série B do Campeonato Paranaense. Uma das novidades que também foi exposta na reunião é que o técnico William Sander está mantido no cargo, além de parte do elenco de 2023. Sim, a gente, né, a S-Futebol, ela já tem, na verdade, 16 anos, vai para 17. Nós temos jogadores na Europa, né, já sabe, jogadores de seleção brasileira, jogadores em Dubai, na Ásia. Então, estamos espalhados, jogadores no Brasil bastante, muitos jogadores de base em seleção. Então, a empresa hoje já totalmente consolidada. Agora, no ACP, é um projeto novo, um começo, é como pegar uma criança gatinhando. Nós temos que fazer o CT, fazer a categoria de base, para que no futuro esses jogadores que a S já tem, já consolidado, venham os jogadores do ACP a consolidar. Então, é isso que é o projeto, mas tem novidade, a gente vai ter muitas novidades boas aí para os próximos anos. Eu não tenho dúvida, não vai ser por falta de investimento e esforço. A gente conseguiu reunir vários perfis de pessoas para que a gente consiga reconstruir a imagem do time, o que já vem acontecendo desde 2023, com o título, né, e com, principalmente com a maneira que foi gerido o clube. Então é um passo muito grande. Vários passos já foram dados, porém esse é o único passo que a gente revela no momento, mas muitas novidades boas por aí. Você sendo escolhido como presidente dessa SAF? Eu fui convidado, eu relutei, né, porque estamos no último ano de mandato aí, mas é bom que a gente tenha um estímulo novo para a gente dar continuidade depois de sair da prefeitura. Então a gente já deixa, vamos trabalhar um pouquinho a mais, dormir um pouquinho menos, mas eu tenho certeza que o resultado vai vir. E a gente vem com os pezinhos no chão, com muita humildade, continuar trabalhando para que o mais breve possível o ACP possa estar aí na primeira divisão, jogando, disputando e aí... E buscando uma Série D, quem sabe Copa do Brasil, e assim, né, que o céu seja o limite de fato para o Atlético Clube Paranavaí.